A graça faz-nos participar da santidade da natureza divina. A participação da santidade de Deus parece superar todas as maravilhas da graça de que temos falado até agora. É grande coisa ser levado acima de toda a natureza, ser revestido do esplendor divino, possuir em germe a felicidade e a imortalidade celestes. Como, entretanto, em Deus nada existe superior à sua santidade, deve a felicidade de dela participar ser ainda maior. Profeta Isaías e o apóstolo São João, em seu Apocalipse, apresentam-nos uma imagem grandiosa da majestade divina. Segundo a explicação que dela dá São Cirilo, o trono elevado significa a soberania de Deus, o jaspe sua paz imutável, o arco-íris sua eternidade, as cadeiras dos 24 anciãos sua sabedoria, as 7 lâmpadas, o governo universal de sua providência, os resplendores e o trono, a onipotência de sua vontade, o mar de cristal, sua imensidade, traz cobertos o rosto e os pés pelas asas dos serafins para dar-nos a entender sua misteriosa infinidade. Nesta esplêndida plenitude, nada impressiona tanto os serafins, cobertos de olhos, como sua santidade, pois os deixa suspensos de admiração. Assim repetem sem cessar o canto jubiloso: Santo, Santo, Santo és, Senhor Deus dos exércitos. Com efeito, Deus é chamado frequentemente o Santo de Israel, porque este nome inclui todos os outros. Quando o salmista quer descrever o esplendor da geração eterna do Filho de Deus, diz unicamente que procede ele do Pai, no esplendor da santidade. Todas as outras perfeições de Deus recebem da santidade seu brilho mais transcendente, sua última consagração. A santidade significa, com efeito, a mais alta perfeição da essência divina, isto é, sua grandeza única, sua excelência e pureza. Toda criatura, tal como procede das mãos de Deus, é boa. Mesmo sem a graça sobrenatural, são as criaturas racionais boas em sua espécie, enquanto não se põem, pelo pecado, em contradição com sua natureza própria. Esta bondade é, entretanto, muito limitada, afetada que é de inúmeras imperfeições. Como suscetível de pecado, não fica excluída da separação do bem supremo. Pelo contrário, a bondade divina é absolutamente pura e perfeita, é uma luz sem obscuridades, sem sombras, uma luz sem mancha. Como Deus é o bem supremo, não pode separar-se de sua bondade, assim como não pode destruir-se a si mesmo. Quando afirmamos ser Deus santo, 3 vezes santo, manifestamos a propriedade por excelência de sua natureza. Nossa participação da natureza divina será, pois, perfeita quando participarmos de sua santidade pela graça do Espírito Santo. Segundo os padres, é uma só coisa fazer-se participante da natureza divina e fazer-se santo como Deus é santo. Comparam eles a santidade de Deus a uma poderosa fogueira que se apodera de nossa natureza imperfeita, penetra-a, purifica-a de toda mancha, para torná-la perfeitamente bela e sem mancha, como a natureza de Deus. Nem as próprias potestades e dominações do céu, diz São Basílio, são santas por sua natureza. O ferro lançado ao meio do fogo não perde sua natureza de ferro, mas, como o fogo, torna-se candente e participa da natureza do fogo, toma-lhe a cor e o calor. Assim também os anjos e as almas dos homens, pela comunhão com o Deus Santo, recebem a santidade divina, penetra ela inteiramente sua natureza, de modo que se diferenciam do Espírito Santo apenas por ser este santo por sua natureza e elas por participação. Compreendes agora, ó cristão, por que a graça se chama santificante? Não significa esta palavra tão somente que perdoa ela nossos pecados e nos dispõe para a observância dos mandamentos, e indica mais ainda, e faz ela da alma uma imagem radiante da bondade e da santidade divinas. Significa, além disto, que a graça, diferentemente da natureza, é incompatível com o pecado grave, ou não podem coexistir ambos em uma mesma alma. Quando cometes um pecado mortal, não destróis tua natureza, nem tuas faculdades, nem a força de tua razão, mas desaparecem, no instante mesmo, a graça, as faculdades e as virtudes sobrenaturais. De natureza divina, não travam elas aliança com o pecado, à semelhança do próprio Deus. Quando a luz da glória houver substituído a graça, quando tua alma se tiver intimamente unido a Deus, não mais terás possibilidade de pecar, pela virtude de Deus que em te habita, tornar-te-ás impecável como Deus. Quão pouco meditamos no dom magnífico,
na dignidade que nos coube em partilha. Fala Santo Ambrósio: se fossemos somente nós, os homens, os chamados a receber a santidade do Espírito Santo, encontrar-nos-íamos, sem dúvida, elevados acima dos mais belos anjos. Indubitavelmente, os serafins, ocupados em louvar ao Deus 3 vezes santo, nos admirariam com profundo respeito. E dizer que queremos nós pôr toda a nossa glória na impiedade. Por mais perverso que seja, não regateie o pecador, no mais íntimo de seu coração, o reconhecimento e a admiração pela santidade que brilha em tantos membros da Igreja de Cristo, pois dir-se-ia que Deus mesmo vive e trabalha neles. O que constitui a glória dos santos é terem eles colaborado fielmente com a graça que todos podemos adquirir, e tê-la trazido em toda a sua vida. O apóstolo chama santos a todos os cristãos que estão em graça, foram santificados nas águas da regeneração pelo fogo do Espírito Santo e, de certo modo, possuem a substância da santidade. Todos podemos e devemos, embora em graus diversos, tornar-nos realmente santos, somos de alguma sorte, irmãos e filhos de santos, sim, filhos do Deus 3 vezes santo. Inqualificável falta nossa, que com tanta frequência manchamos deliberadamente a veste de santidade recebida no batismo. Impiamente a estraçalhamos, lançamos por terra e a calcamos aos pés. Nossa própria natureza, embora não destruída, mas afetada pelo pecado, se revolta, apesar de tudo, contra ele, que foi criada por Deus para exercer uma função que exclui a injúria ao Criador. A monstruosidade do pecado cresce ainda mais se considerarmos que Deus nos armou contra ele com uma nova natureza. De tal forma fomos imunizados contra o pecado que, para cometê-lo, nos vemos obrigados a repelir esta nova natureza e a sufocar em nós o germe de Deus. Tu, que estás prestes a cometer o pecado, tem piedade de ti, considera a dignidade de teu estado. Deixa-te comover pelo hino de glória dos serafins, e Santo, Santo, Santo é o Senhor. Se acaso não te importa ofender a Deus, a quem não podes prejudicar, conserva ao menos tua própria santidade, que se aniquila pelo pecado.